A nossa convidada dessa edição do programa é a deputada Joyce Haussmann, do PSL de São Paulo, que ocupa o cargo de secretária de Comunicação Social da Câmara dos Deputados. A deputada é jornalista, escritora, está em seu primeiro mandato e já ocupou os cargos de líder e vice-líder do PSL e líder do governo no Congresso. E hoje nós vamos conversar com ela sobre sua atuação como parlamentar e como secretária de Comunicação Social aqui da Câmara dos Deputados. Eu sou Fernando Gomes e este é o Palavra Aberta, agora gravado em formato digital. Deputada, seja muito bem-vindo, muito obrigado por ter aceitado aí o nosso convite para participar dessa edição do programa. Obrigada, Fernando. Prazer. Deputada, a senhora assumiu a Secretaria de Comunicação em junho desse ano com a proposta de modernização das atividades da Secretaria e de redução de custos. Quais os principais resultados alcançados nestes 6 meses que a senhora está à frente da SECOM? Foi uma revolução, né? Foram 6 meses assim que valeram por 6 anos. O fato de eu ser da área de comunicação, de eu ser jornalista, acaba dando aí uma musculatura diferenciada para atuar diretamente nos veículos de comunicação da Câmara. Então, logo na primeira semana, a gente começou a trabalhar uma reformulação da grade, né? A partir daí do ano que vem, nós vamos ter uma grade totalmente nova, muito mais moderna, trabalhar também com a modernização dos softwares aqui dentro, da SECOM, de exibição da TV Câmara, com a modernização da programação, né? Tudo isso com um custo muito menor. Então, a gente conseguiu cortar custo e cortar no nível significativo, mais de 25% de custos, e fazer todo o projeto de modernização que vai desde uma máscara nova e uma cobertura nova em plenário, com comentários, com muito ao vivo, para que a população possa beber da fonte da informação e não precise de atravessadores no meio do caminho. Até, por exemplo, o aplicativo que vai ser oficialmente lançado aí para eleição da mesa no ano que vem. Então, os veículos de comunicação que estão embaixo, do guarda-chuva da SECOM, TV Câmara, Rádio Câmara, Agência Câmara, Voz do Brasil, todos aí terão uma cara muito mais moderna, muito mais ágil, eu brinco, com muito mais português e menos politiquês. Né? Porque o nosso papel como jornalista é de fato levar uma informação que as pessoas entendam. E tem que entender assim, rapidinho. Até porque quando a gente está falando de rádio e de jornal, as pessoas não podem, jornal na televisão, as pessoas não podem voltar a página. Não é o papel impresso. Então nós temos a obrigação de fazer uma comunicação muito mais leve, né? Mais digerida, entregar para a população essa comunicação. E é essa missão aqui que nós estamos cumprindo. Então, fim do ano de 2020, a gente vai entregar todo esse pacote. 2021 vai ser o grande ano aí dos veículos de comunicação aqui da Câmara. Deputada, a senhora foi relatora do projeto de lei que tratou do PRONAMP, né, o Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte aqui na Câmara. A senhora tem sido uma defensora desse projeto. A senhora poderia nos falar um pouco sobre a importância desse projeto nesse momento aí difícil que o país atravessa? É fundamental, né? De tudo que foi proposto aqui pela Câmara, pelo Senado e pelo governo nessa época de pandemia da área econômica, o que nós temos que deu mais certo foi o PRONAMP. Então, o auxílio emergencial, que atendeu a população mais carente, e o PRONAMP, que atendeu o empreendedor. Mas atendeu o empreendedor como? Levando a ele uma linha de crédito mais barata, quer dizer, é o juro mais barato que já se viu no país, 1,25 ao ano. Então, esse é o spread, né? Essa é o custo do dinheiro, o custo a mais do dinheiro, 1,25 ao ano, além de taxa Selic que está em queda. E essa negociação foi muito importante, salvou aí muitas empresas que ficaram de portas abertas e mantiveram os empregos. Então, a contrapartida que eu coloquei no meu relatório é que as empresas que tivessem acesso a esse crédito mantivessem o número de funcionários nesse tempo de pandemia. O projeto deu tão certo que veio a fase 1, que eu relatei, veio a fase 2, por medida provisória, e agora a fase 3 do PRONAMP, que eu também vou relatar, né? Justamente estendendo aí mais 10 bilhões de crédito para que as pessoas que não tiveram acesso à primeira e segunda fase tenham acesso agora. Então, é um projeto que realmente deu muito certo, e eu tomei o cuidado, Fernando, de colocar no meu relatório o seguinte texto: que está autorizada a manutenção deste programa ad eterno. Então, a exemplo do PRONAF, né, que atende aí a área rural, o PRONAMP veio para atender o empreendedor, e é um projeto que não vai funcionar só agora em tempo de pandemia, mas é um projeto, uma linha de crédito aí, que estará sempre disponível para o pequeno e micro aqui no Brasil.
Deputada, 2020 foi um ano bem difícil, né? Mas a Câmara ela conseguiu aprovar aí muitos projetos importantes para a população, né? Construindo consensos entre os líderes e usando o sistema de votação remota. Que balanço a senhora faria da atuação da Câmara neste ano de 2020? Olha, surpreendente, surpreendente. Eu acho que essa casa nunca produziu tanto, Fernando. E olha que eu acompanho política, né? Eu vou denunciar aqui minha idade, eu acompanho política há 20 anos, né? Colunista de política, sempre acompanhei os trabalhos da Câmara. Então, sei exatamente o quanto já se produziu e o quanto não se produziu em momentos aqui dentro. E eu nunca vi tanta produtividade, e isso num clique, né? Veja que nós votamos aí nos últimos dias pautas importantes com quórum de 510 deputados em tempo de pandemia. Por quê? Porque nós modernizamos através de um aplicativo esse processo de votação. Então, apesar da pandemia, apesar da Covid-19, nós estamos produzindo muito. E é aqui da Câmara que saiu, por exemplo, que eu acabei de citar, o auxílio emergencial, que socorreu as pessoas mais pobres em tempo de pandemia. O PRONAMP, como você disse, a lei Aldir Blanc, que atendeu aí as pessoas ligadas à cultura, né? Telemedicina, né? Que veio para ficar, né? Não dá para a gente imaginar um retrocesso agora, não, vai acabar a telemedicina, não vai, veio para ficar, né? Então, teve o marco do saneamento, teve a PEC da guerra, teve Lei Candir, Fundeb, não só a aprovação do Fundeb, como a regulamentação do Fundeb, né? O Fundeb da Ciência e Tecnologia, o PL 135. Então, assim, nós produzimos tanto e de maneira tão célere, né, que na minha avaliação, e eu já estou aqui mexendo os meus pauzinhos para isso, Fernando, na minha avaliação, esse modelo de atuação remota dos parlamentares é um modelo que, de alguma forma, deve vir para ficar, né? E aqui eu não estou dizendo que sempre o parlamentar tem que votar de longe, mas se nós abrirmos uma possibilidade através de um ato da mesa ou mesmo de um projeto de lei, nós podemos trabalhar com a economicidade. Eu sempre sou muito firme com essa coisa da austeridade com o dinheiro público. Então, se o parlamentar se desloca menos a Brasília, por exemplo, mas consegue acompanhar tudo com o seu celular, opa, nós podemos reduzir os custos, né, de passagens e outros custos que a gente sabe que são inerentes ao mandato. Deputada, a senhora falou em Fundeb, eu vou aproveitar para explorar um pouquinho desse assunto com a senhora também. A Câmara aprovou a regulamentação do Fundeb com a polêmica grande, né, por conta da possibilidade aí de se passar recursos para o Sistema S, para as escolas confessionais. Depois o Senado aprovou, retrocedendo ao novo texto, e hoje foi aprovado na forma que o Senado aprovou. Como é que a senhora viu essa questão? Como é que ficou essa questão do Fundeb para a senhora? Eu fico muito triste com uma narrativa mentirosa que foi plantada pelos sindicatos, o pessoal que sempre gosta de fazer muito barulho aí em torno dessas pautas envolvendo a educação, e muitas vezes acaba levando parte da população ao erro, induz parte da população ao erro, né? Então, se pregou uma narrativa de que na regulamentação do Fundeb, a Câmara estaria tirando dinheiro da área pública e passando para entidades privadas, como se tivesse um empresário muito malvado do outro lado e a Câmara estivesse dando dinheiro público para esse empresário. Isso é uma bobagem, não é nada disso. Então, hoje, na aprovação, na regulamentação aí do Fundeb, eu tomei a tribuna, fui até a tribuna para explicar para a população que não é nada disso, né? Em relação ao Sistema S, é outra história, né? Essa é uma discussão que realmente eu acho que extrapola um pouquinho. Agora, quando a gente fala das escolas confessionais, não são entidades privadas, são escolas ligadas à Igreja Católica, Igreja Evangélica, Igreja Judaica, colégios de altíssimo nível, né? Veja aqui as grandes escolas, as que formam crianças que ficam com as melhores notas no Enem, são justamente ligadas a essas entidades. São escolas sem fim lucrativo. Elas não estão ali para ter lucro, né? Elas estão ali para oferecer uma educação de qualidade. Então, se tomou aí uma discussão ideológica, né? Como se saísse dinheiro da escola pública para se colocar numa privada, e não é verdade. Tudo errado, né? Até porque nós aumentamos e muito o valor do Fundeb aqui nesta casa. Então, as escolas públicas já terão o valor aumentado. E as escolas confessionais é um caminho a mais para essas famílias, para essas crianças, né? Não importa a casca, né? O que importa é o conteúdo lá dentro. Então, se você tem uma escola gratuita, de altíssima qualidade, a um preço mais baixo,
Por que não investir nisso? Né? Infelizmente, o lobby aí dos sindicatos acabou impedindo que nós avançássemos nesse texto. O texto inicial era meu, inclusive, depois a deputada Soraya tentou, aí veio o deputado Mitrô, tentou também, mas nós conseguimos assim mudar um pouco a cabeça de parte do plenário e eu vou entrar com um projeto de lei justamente para que a gente possa regulamentar essa questão das escolas confessionais, filantrópicas e comunitárias, que vai fazer muita diferença para milhões de crianças no nosso Brasil. Nós não podemos ter preconceito, né? O que eu vi aqui é um preconceito enorme com essas crianças, né? Tirando a possibilidade dessas crianças ter um ensino de altíssima qualidade. Então, esse discurso me deixou assim, até bastante impactada, né? Porque eu queria criar um caminho para que essas crianças tivessem acesso a essa educação que é top, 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 e o que foi feito foi exatamente o contrário. Mas a população vai saber quem é quem, quem votou de que forma, e eu vou apresentar esse projeto de lei para a gente poder avançar, e é muito que se avançar no Brasil, né? Em todas as áreas, e os grandes avanços têm vindo do parlamento. Isso é uma coisa que quem acompanha o noticiário, quem acompanha a rádio, quem acompanha o jornal, né, tudo que se fez e que deu essa segurança nesse momento de guerra que o Brasil passa, veio aqui da Câmara e também do Senado. Então, nós temos muito para avançar aí. 2021 vai ser um ano também de muito trabalho. Deputada, falando em 2021, que deve ser um ano bem difícil para o Brasil, né, uma situação fiscal complicada, essa indefinição quanto à vacina, necessidade aí de se avançar nas reformas tributária e administrativa, eleição aqui da mesa, né, na Câmara, diretora. Quais seriam aí, na avaliação da senhora, as pautas prioritárias aí para o país em 2021? As grandes reformas, né? Nós passamos aqui no ano passado a reforma da Previdência, eu era ainda líder do governo, consegui liderar esse processo e foi com maestria. E, infelizmente, o governo perdeu o timing de mandar as outras reformas, né? Eu cobrava muito, falava, o ano da reforma é o primeiro. Vamos fazer a reforma administrativa, tributária, previdência, tudo de uma vez, né? Emendado uma na outra, o governo perdeu o timing durante esse ano, né? Por conta da pandemia e também de um processo de omissão de parte aí desse processo, nós também perdemos o timing. Nós, eu digo, o governo, né? A Câmara ficou aguardando, chegou um pedaço de uma reforma administrativa que não contempla o que o Brasil precisa e nós acabamos avançando na tributária e ainda não há consenso, né? Porque nós temos aqui um pedaço do texto do governo, um pedaço do texto do Senado e um pedaço do texto da Câmara. Então, eu acho que o grande desafio para 2021 entrarmos aí com uma reforma tributária que está aprovada, se não aprovada agora, pelo menos aprovarmos ela logo no começo de 2021 e, obviamente, fazer a reforma administrativa. É muito importante que nós consigamos reduzir o tamanho do Estado. Aqui não se trata de perseguir A, B ou C, né? Muitas vezes os sindicatos falam isso, ah, está perseguindo o funcionalismo. Não, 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 não. Dinheiro público não dá em árvore, você não tem árvore de dinheiro público. Dinheiro público é o dinheiro de todos nós, pagadores de impostos, e esse dinheiro tem que ser muito bem aplicado e muito bem cuidado. Nós vivemos num momento muito difícil para a economia brasileira, e quanto mais barato, mais enxuto for o Estado, melhor para o cidadão, porque o dinheiro vai para áreas fundamentais, né? O que sobra vai para áreas fundamentais, saúde, educação, segurança. Então, eu sonho aí em ver 2021 uma grande reforma administrativa aqui, inclusive, o tema é bem espinhoso, né, Fernando, você sabe, pouca gente quer meter a mão nesse vespeiro. E eu disse assim, olha, eu relato, pode me dar que eu relato, falei para o presidente, tem problema não, tem problema que eu relato, porque esse cuidado que a gente tem que ter, né, com o dinheiro do povo é algo fundamental, né? Então, é menos corporativismo e mais cuidado com o dinheiro público. Eu acho que 2021 a gente vai concluir esse ciclo. É o ciclo de reformas tão importantes para o país e, obviamente, eu espero que nós passemos por essa pandemia, que ela não volte nunca mais, para que a gente possa aí também trabalhar com a retomada da economia. Né? É imperativo a retomada da economia no Brasil e, obviamente, as privatizações. Né? As privatizações, eu sou uma privatista nata, eu brinco, né, às vezes, que eu privatizaria até o Palácio do Planalto. Né, faria gabinete online, porque, de fato, as privatizações são necessárias demais no país e nós precisamos dessas privatizações. Agora, esse é um movimento que nós, Câmara e Senado, decidimos, mas quem tem que mandar é o governo. Então, cabe aqui aos parlamentares também
ficar ali no pé do governo, né, cobrando as privatizações para que nós possamos reduzir aí esse valor do Estado. Nós temos, para se ter uma ideia, né, assim, uma conta de padaria, sem pensar nas pequenas estatais, mas são 150. Veja, uma centena e meia de estatais, das quais meia dúzia dão lucro, o resto prejuízo, né? Então, há de se ter muita responsabilidade com isso. Eu acho que o Brasil está muito atrasado nesse processo aí de privatização. Então, eu estou doida para isso começar aí em 2021. Deputada, eu vou fazer a última pergunta e vou abrir para as considerações finais da senhora. A senhora sempre foi muito atuante também na pauta de defesa dos direitos das mulheres, né? A senhora poderia nos falar um pouco sobre os principais resultados que foram obtidos nessa área nesse ano e quais as perspectivas e os desafios para o próximo ano? Nós avançamos muito, viu? Um dos primeiros projetos que eu apresentei aqui, logo que assumi o meu mandato, junto com o pacote todo de combate à corrupção, foi justamente um aperfeiçoamento na Lei Maria da Penha. Esse aperfeiçoamento é um aperfeiçoamento que, na verdade, resgata a proposta original. Teve um pedacinho da proposta que foi vetado lá atrás pelo ex-presidente Michel Temer, e nós resgatamos isso e conseguimos aperfeiçoar a Lei Maria da Penha. Mas daí em diante, né, nós aprovamos um grande pacote de pautas envolvendo aí as mulheres, né? Eu descobri, Fernando, e eu digo descobri mesmo, porque era uma coisa que, mesmo acompanhando política muito de perto, eu não tinha essa noção como tenho hoje, o tamanho do prejuízo que a violência política contra a mulher causa, né? É uma coisa assim absolutamente surreal, né? E eu descobri vivendo isso na pele. E nós nos juntamos todas, e quando nós nos juntamos, a gente esquece ideologia. Não tem partido, né? O partido é o partido da mulher. A mulherada se junta e nós apresentamos uma série aí, né, de projetos justamente para que nós possamos reduzir, a violência política, contra as mulheres, para que nós possamos, por exemplo, para a mulher que é vítima, como teve o caso da Mariana Ferrer, né? Ela que estava num julgamento, acusou uma pessoa de estupro, disse: olha, eu fui estuprada, né? E aí eu não entro no mérito. Se aconteceu ou não, a justiça é que vai decidir. Mas o comportamento daquele advogado, daquele promotor e daquele juiz foram repulsivos, repulsivos, né? E aqui na casa nós aprovamos um texto para impedir esse tipo de coisa. Porque é surreal, né? É surreal alguém que está ali na condição de vítima ser tratada pior do que um líder de uma facção criminosa, né? É uma coisa que eu nunca vi. Então, nós também corrigimos isso aqui na Câmara. Foram pautas assim na semana, uns 10 dias atrás. Aí a gente fez aí realmente um mutirão de pautas femininas para avançar. Mas precisa muito mais, né? Eu acho que todas nós mulheres que estamos aqui, somos 77, entre 513, nós temos uma missão, é um grande dever, que é pavimentar, né, o caminho para as outras mulheres. Não é fácil para as mulheres aqui, né? Realmente, nós somos em número menor, mesmo sendo o maior número de eleitoras, porque muitas olham e pensam: eu não quero essa vida para mim, né? Eu não quero essa vida para mim, né? Eu quero outra vida. Então, nós que chegamos aqui, né, com cota, sem cota, não vou entrar nesse mérito, nós que chegamos aqui, nós temos a obrigação de pavimentar o caminho para que aquelas que queiram chegar encontrem um caminho menos pedregoso que o nosso, né? E eu acho que a gente tem feito isso muito bem, assim, a bancada feminina aqui é muito unida, e é unida mesmo, é unida nos temas, nas pautas, é unida, na relação pessoal. Então, é um grande presente para mim, assim, foi um grande presente, encontrar essas meninas aqui, a mulherada da bancada feminina, quebrar alguns paradigmas, quebrar alguns preconceitos, sim, porque muitas vezes as pessoas acabam julgando A, B ou C pelo partido em que deputado ou deputada está. E quando a gente chega aqui e começa a conviver, e é olho no olho, você diz assim: gente, não é nada disso, né? É outra coisa. Então você acaba deixando esses preconceitos de lado e se abraçando aí para fazer um país melhor. Muito obrigado pelos esclarecimentos prestados. Seja sempre muito bem-vinda e volte mais vezes. Obrigada, Fernando. Um abraço para você, abraço a todos, e vamos que vamos, porque, ó, a Câmara não vai parar, não vai parar. Vai ter trabalho, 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 e eu já vou avisar que, se tiver recesso em janeiro, vocês todos estão convocados, porque eu estarei aqui na SECOM trabalhando no processo de modernização. Com certeza. Obrigado, deputada. Até mais.
Eu conversei com a deputada Joyce Haussmann, do PSL de São Paulo, sobre os resultados alcançados em 2020 na sua atuação como parlamentar e como secretária de Comunicação Social e também sobre as perspectivas e desafios para 2021. A você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência, um forte abraço, muita saúde e até a próxima.